Fala galera do YouTube, que é o Washington Frade, você está no canal Frutíferas Orgânicas em Vaso. Bom galera, nesse vídeo aqui eu vim registrar a mais nova frutífera aí, uma raríssima grume-chama amarela, galera. Isso aqui foi um mega presente do meu amigo Darcy. Darcy, Deus abençoe, muito obrigado. Olha só que bela muda, né? Plantei ela no vaso de 30 litros, tá galera? Foi plantada na data de ontem, dia 6 do 8 de 2018, tá certo? E, como sempre, eu vou criar a playlist aí, né? Que é desde o plantio até os botões florais, florescimento, crescimento dos frutos, maturação e colheita, se Deus quiser, igual eu tenho feito em todos os vídeos meus. Você que está chegando no canal agora, seja muito bem-vindo aí. Obrigado aí pela confiança, obrigado por fazer parte do canal, né? Compartilhe o vídeo, se inscreva no canal e clique no sininho para vocês receberem todas as notificações aí que eu postar de novos vídeos. Beleza, galera? Então fica assim então, galera. Abração, até o próximo vídeo. Fui.